Pessoal, nós, primeira vez que vamos fazer, fizemos a garapa, agora estamos tomando. Alguém está escondido ali, ó, porque não quer aparecer na foto. Então é, a nossa, estreamos hoje o nosso engenho, fazer garapa. Garapa, né? Limão, copinho. Meu amor tomando aqui garapa, fez força até mesmo. Aqui, ó, isso aqui é só uma improvisação, isso aqui vai ser motorizado. E improvisei isso aqui para cair aqui em cima o suco da cana. Cai aqui, vem aqui, cai ali. Aqui, ó. O engenho manual ainda. Olha o bagaço da cana. É. Então tá aqui, pessoal. Primeira vez, primeira garapa nossa, né? Então é isso. Vamos saborear agora. É, garapa, limão e gelo. Falou, meu.